Mano, que loucura, velho. Muito animal, mano. Ah, muito animal, velho. Tu é doido, velho. Velho, isso é um negócio impressionante, cara. Vem, guria. Dá teu show, pequenininha. Ai, caraca. Escapou no pé. Ah, o frogzinho tá... O frogzinho, o housezinho. Mousezinho. Housezinho, mousezinho. Frogzinho. Voltou. Ei, trocou ela de CEP, rapaz. Coitada. Meu canário. Ô, ela voltou, cara. Tu vê? Voltou, velho. Eu achei que era maior, velho. Cacete, que susto, bicho. Pegou bem fisgado, velho. Não, mordeu do jeito que tem que morder, né? É. Aô, fisgada bruta. Ó, tá na boca, ó. Ó. De dublê, rapaz. Tá filmando ainda? Não, mas olha só também que lagartixa, cara. Vamos tirar uma foto aqui. Mas o mesmo pontinho saiu o quê, cara? Quatro traíras? Ah, por aí. Venha cá. Um passinho aqui, ó, já. Aí, ó. Dublezito! Pronto. Ó, segura aí. Já tá aí, já. Deixa eu soltar a milha e solta tu aí. Cara, que lugarzinho, né? Nós nem viemos pra vir nesse lago, pessoal. A gente veio pra vir no lago de cima, que é um lago que... em teoria é melhor, tem mais peixe e tal, e não bateu nada lá. A gente tá achando, pessoal, que só tá saindo traíra pequena. Edu, solte a tua aí. Vamos pra lá. Ela não ficar aí. Vai, só tá saindo traíra pequena, pessoal, porque a gente tá achando... Nós estamos em novembro, tá? A gente tá achando que a traíra tá querendo entrar no choco. Então só tá batendo as miúdas, que são as que não... ainda não acasalam, né? Ou... É teoria de quem não entende nada, né? Mas a gente tá achando que é isso. Porque só tá batendo nos tanques que só tem traíra pequena, que a gente não tem incidência de traíra grande. E não se vê traíra grande, não bate na macega. Então a gente tá achando que a traíra tá começando a entrar no choco e por isso que ela não tá comendo. E aí tá saindo só as pequenas. Teoria de pesca, tá? Vamos acreditar que seja isso. Vamos lá. Joguei. Vou dar um pincho pra trás aqui só pra garantir, né? Não sobrou nada. Ó. E ela mesma, cara. Ela mesma. Ai, soltou! Fica esperto, hein? Fecha os olhos. Rapaz, e não é que ela voltou mesmo, cara? Ô, oh, essas pequenas estão bem ativas agora, hein? Estão braba, né? Estão. Batendo firme na isca. Aí, moçada. A gente não pode passar um dia no mato assim sem fazer um baita no churrasco, ó. Olha aí que coisa linda. Churrasqueirinha do Johnny. Muito top. Da Prisma, ó. Quem tiver interesse aí, ó. Fantástico, cara. Muito bom, prático. Tá garantindo nosso churrasco hoje aí. Olha que lugar maravilhoso, cara. É um dos lagos aqui da fazenda do Lucas. Coisa de louco, cara. Fechou? Nós vamos comer uma carninha agora. Depois voltar à pescaria aí. Valeu! Pesca e a pescaria. Pescar é pescar, pescar. Ó, toma teu café, vai esfriar. Agora tem a pescaria. Ah, não consegue botar o pezinho na pedra. Pescaria isso aqui, ó. É a resenha, velho. É a resenha. Aí, ó. Tá tomando um pó também junto? Não, mas aí, né? Sim. Cara, é muito bom esse. Eu nunca tomei, mas eu queria fazer. Os caras fervem a água com o pó. Joga o café, depois joga... Depois joga um cinza. Uma cinza. Um braço. Aí, ficou. Deixa eu passar bastante aqui já. A gente passa os dois. Caramba. Muito boca, cara. Bom, mesmo. É, cai muito por cima, né, cara? Deixa eu lavar isso aqui, né? Lava não, não precisa. Tá. Não adianta muito coisa, né?
Ó, vale esse aqui também. Ó aí, ó. Aí. Tu vê, ó. Goiana, essa, né, foi fisgada goiana, hein? Eita, caralho, chegou a descabaçar o frog. Ei, mas tu vê, aqui bateu, ó. Nesse, é, nesse ponto aqui. É, o cara pegou as guelas. Acontece nas melhores pescarias. Também uma fisgada goiana dessa. Ah, do tamanho acho que bateu aqui pra mim, bicho. Ô, mas alguém cacetada. Deu. Cara, eu não esperava que... Ó, ó. Eita, pô. Quem... Começamos os dias. Os dias não, né? O dia. Ó, aqui, ó. Alfacezinha tem também, viu? Bateu, perdi a batida. Vamos ver se tiramos, ó. Pelo jeito vai ser um dia bom aqui. Os primeiros arremessos já bateu o peixe. Ontem foi igual. Vamos ver se a gente já consegue tirar um peixe pra mostrar pra vocês, tá bom? Já voltamos aí. Vamos. Ah, olha a quantidade de alface, rapaz. Olha aí, galera. Coisa linda, hein? Hoje tá um dia melhor, a impressão que dá é que tá dando mais peixe hoje do que ontem. Ontem tava bem frio, um tempo fechado, hoje tem um pouquinho mais de sol. Eu acho que tá fazendo a diferença aí pra gente acertar essa pescaria hoje, hein? Olha aí, ó. A superfície é mais gostoso, bebê. Ainda só saiu traíra pequena pra mim. Edu acabou de pegar um pouquinho melhor. Mas tá bom demais, né? Pescando traíra de superfície num lugar natural como esse aqui, não dá pra reclamar do tamanho do peixe, não. Aí, ó. Show de bola, hein? Vai lá. Foi embora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pessoal, o material que eu tô usando. Como vocês viram, acabaram de ouvir o Edu falar sobre a traíra dele. Ele tá usando uma vara de 25 libras. Eu tô com uma de 17 libras, uma Hokkaido 6.6. Uma vara bem longa. E quando a gente pesca nesse tipo de estrutura, tem muita vegetação. Além dessa vegetação de margem, tem essa vegetação no meio, que a gente procura muito arremessar lá para tentar achar o peixe. É, você precisa de uma vara forte, tá? No mínimo 17 libras. 25 libras é bem interessante. E uma vara longa, que vai fazer com que você tenha uma alavanca boa para fisgar o peixe e também para tirar ele de dentro da sujeira. Se você tiver com uma vara lenta e curta, você vai fazer força e você não vai conseguir criar alavanca. Então uma vara longa e de ação rápida ou extra rápida para essa pesca de traíra. Até porque a gente usa iscas volumosas e você precisa ter uma boa fisgada do peixe, senão você não consegue fazer com que esses anzóis cravem na boca dele, tá bom? Vamos lá, ficou a dica aí, vamos atrás de mais. Eu quero ver se eu pego pelo menos uma de 50 hoje, valeu! Ah, escapou, velho. Vai, Edu! No meio da sujeira não é fácil. Aí, ó, porra, bonita, hein? Bom sinal, hein, Edu? Lá no meio. Oh, melhorou. Oh, gordinha, né, Edu? Gordinha. Cara, boa traíra. Que pancada, cara, bicho. Olha aí, ó. Cheio de salada. Por que usar uma vara 25 libras aí, ó? Show. Vamos fazer demais a soltura dela. Valeu.